Salve, salve, meus amigos, tudo bem com vocês? Galera de Nato, mais uma vez, galera, hoje nós estamos aqui fazendo boi num cago mais uma vez, hein? Ó, curral aqui. Prendemos os bichos agora aqui, mas já sortemos embora, que é só pra dar uma olhadinha. Positivo. E aí dá pra você ver aí, galera. Ó, show de bola. Aqui a roça de milho. As maritacas comeu tudo aí, a roça. Sobrou nada aí. Brother, não, é com o bicho comeu tudo aí, ó. Olha aí pra você ver aí, ó. Vai vendo aí, galera. Vai vendo. Então, pessoal, já deixa aquele like pra fortalecer, que ajuda bastante o canal. Beleza? Acompanha comigo. Então, galera, prosseguindo aqui. Então, nós estamos fazendo aqui pra vocês, tá? E tudo aí, ó. O curralzinho aí, show de bola.